Olá família, sejam bem-vindos ao vídeo de hoje aqui no nosso. Hoje vamos falar sobre sexo no casamento. Sexo assim, abertamente, sem tabu. Família, eu não sei por que as igrejas, as escolas, até mesmo nas famílias, falam muito pouco sobre o sexo, né? Há casais a se separarem, há famílias a se destruírem. Por quê? Porque com os pais não deu certo. E qual foi o motivo da separação? Sexo. Por quê? Porque aprendemos muito pouco, né? Eu vejo que nas famílias, as mulheres aprendemos como ser dona de casa, como organizar a casa, como cozinhar. Nos ensinam muito cedo que nós devemos estudar para ter uma formação, para amanhã ter um bom emprego, para ser dependente. Nós aprendemos muita coisa e boas coisas, mas eu penso que a vida é feita com os pequenos detalhes, né? Nos ensinam tipo alguns pontos, mas algumas vezes nós não aprendemos as pequenas coisas, que são os detalhes da vida. Eu penso que se formar é bom, é muito bom, é importante, é fundamental, sim. Eu penso que aprender a cozinhar é bom, eu penso que aprender a ser boa dona de casa é bom, aprender a ser bom pai, ser boa mãe, tudo é fundamental. Mas eu penso que os pais se ensinassem os filhos sobre o sexo sem tabu, seria assim, fundamental. Eu penso que a sociedade e os casais seriam muito mais fortes. Os relacionamentos estariam mais saudáveis. Porque é coisa de aprender. Temos que aprender. Nós temos que aprender. É o que disse, né? Para tudo, devemos aprender tudo, né? Devemos aprender tudo. Porque nós, às vezes, pensamos que a vida é uma coisa, porque nós só sabemos uma certa coisa, um certo aprendizado. E quando nos deparamos com algo novo, nós ficamos assim, oh, e se antes conhecêssemos, se antes nos ensinassem, então seria muito mais fácil. Então eu penso que ensinar os nossos filhos desde cedo sobre sexo, sobre vida sexual, é importante, é fundamental, manas. Porque eu penso que um casamento, quando a base não está boa, então por mais que os pais depois tentam tapar o sol com a peneira, né, que é para os filhos poderem ver os pais com outros olhos, mas eu vejo que quando o casal não está bem, quando a base não está bem, então é como se fosse uma base que a base suporta as paredes. Então quando a base não está bem, eu penso que a relação não anda boa. Manas, o sexo é importante por quê? Porque o sexo faz com que duas pessoas, quando decidem se casar, quando decidem se unir, então eles tornam-se um só. E quem faz essa unção, essa união, é o sexo. O sexo torna o casal um só. O sexo torna o casal mais próximo, mais... Por isso é que o casal é um só. Por quê? Porque tem esta coisa que une o casal, que faz com que o casal seja próximo, íntimo. Por isso é que a diferença entre nós e os nossos maridos, e nós e os nossos amigos, e os nossos colegas, e os nossos qualquer pessoa que seja, há esta diferença. Por quê? Porque há, né? Há esta coisa no meio do casal que faz com que eles tornem-se um só. Então, manas, eu penso que é crucial, é fundamental que nós, principalmente as meninas, devemos ensinar os nossos filhos sobre o sexo sem tabu. Até mesmo que para não ter esta coisa na sociedade de pensar que o sexo é aquela coisa má, é aquela coisa não sei o que. Nós devemos ensinar, porque o sexo é bom, o sexo é divino.
O sexo é divino, o que é mau é a imoralidade sexual. Então, quando a gente prepara os nossos filhos, as nossas filhas, do que o sexo é aquilo, o sexo não é mau, o sexo é assim, assim, é com aquela mentalidade de que, afinal, o sexo não é essa coisa mau que a sociedade diz, né? Afinal, não é um disparate. Podemos conversar abertamente na mesa, às vezes, do almoço, nas refeições, sentar com os nossos filhos, conversar. Então, as crianças, desde pequenas, vão ter esta consciência de que, afinal, não é algo mal, não é um disparate, né? Até mesmo que para ensinarmos, principalmente as meninas, porque preparar os nossos filhos de que, quando decidirem casarem, quando casarem, vão ter vida sexualmente ativa. Porque eu penso que os pais, principalmente as mães, devem conversar isso. Por quê? Porque, de princípio, é muito difícil. Eu penso que as mulheres sabem como é que é isso quando casamos, principalmente quando temos filhos assim pequenos. Então é muito cansativo conciliar o filho, a casa, mais o marido. Então, e quando nós não sabemos conciliar, porque isso é uma necessidade fisiológica, né? Então, quando a gente não consegue conciliar, né, a casa, os filhos com o marido, por isso é que muitas das vezes há traição no casamento, há aquela coisa do casamento esfriar, depois os casais começam a se ver tipo irmãos, primos. Por causa disso, é porque nós não aprendemos a importância do sexo no casamento. Então, família, é isso. O nosso vídeo é basicamente isso. Se você gostou do conteúdo, não se esquece de se inscrever, porque temos vídeos relacionados a esses todas as terças, quintas e sábados. Às terças e quintas, o vídeo sai às 18 horas e aos sábados às 10 horas, tá bom? Um beijo bem grande, família. Ficamos aqui. Tchauzinho e até a próxima.